A democracia brasileira está consolidada. Nós temos que parar com esse discurso de que existe um risco às instituições democráticas. Então a sociedade precisa estar cada vez mais demandante, né? E acho que fugir desses, muitas vezes, desses debates ideológicos, né? Corrupção não é algo atinente à esquerda, corrupção não é algo atinente à direita. Existem vários espectros políticos, tanto políticos íntegros como políticos corruptos, né? Então tem que tomar muito cuidado para não misturar esse tipo de debate, esse tipo de identificação. A grande arma do cidadão, e aqui não falando no sentido belicoso, é a informação, e o sentido principal, um dos sentidos básicos da democracia, é que ela permite que os governados controlem o comportamento dos governantes, inclusive com a possibilidade de substituí-los em eleições periódicas. Então a informação é extremamente importante. A nossa Constituição, ela é mandatória no sentido de que os processos de julgamento do Poder Judiciário devem ser públicos. Não é uma construção interpretativa. Ela admite o segredo de justiça em casos excepcionais. Primeiro, os governados têm o direito de saber como se comportam seus governantes. E dois, os governados têm o direito de saber como se comporta a justiça em relação a acusações formuladas contra os seus governantes. São duas obrigações de transparência. Então foi a decisão desde o início da operação Lava Jato de que tudo seria feito com transparência, à luz do dia e com publicidade. Superada a fase de investigação em que o sigilo muitas vezes era necessário, tudo foi aberto ao público. Eu até falei uma vez, olha, o judiciário não cabe ser guardião de segredos sombrios do governo. Basicamente isso. Vamos fazer aqui uma diferença, né? Há uma diferença entre vazamento e publicidade. Vazamento é quando se divulga informação violando as regras legais. Publicidade é quando se segue o mandamento constitucional de que os processos têm que ser públicos. O que foi feito, o que eu fiz em todos os casos, foi de deixar o sigilo legal levantado por entender que essa era a interpretação necessária da Constituição. Certo? Vazamento, eu particularmente sou contra. Ocorreram eventualmente na Operação Lava Jato, não sou o autor deles, e é muito difícil desses crimes serem, desses vazamentos serem apurados, né? Como se fosse uma caça a fantasmas. Né? Mas enfim, isso foi importante por quê? Porque primeiro, é o direito do cidadão saber, ter conhecimento, ter informação. Segundo, abrindo os processos, abrindo as provas, as pessoas tinham condições de ver lá e avaliar essas provas e emitir seus próprios julgamentos. Então, diretores da Petrobras condenados, em relação a todos eles, provas muito categóricas, as pessoas tinham milhões de dólares, euros em contas secretas no exterior que eram incompatíveis com os vencimentos. As pessoas, vários processos, as pessoas confessaram, ou se tinha provas de outra natureza. Então as pessoas têm condições de se avaliar. A gente não pode pensar que o cidadão é alguém, vamos dizer, que não tenha capacidade de compreensão e emitir os seus juízos de julgamento por ele próprio. Então acho que dentro da democracia era absolutamente necessário a transparência. O setor privado no Brasil tem uma grande importância e relevância no que se refere a esse tema do enfrentamento à corrupção. Nós temos uma tendência negativa, muitas vezes, de identificar todos os nossos problemas no setor público. O próprio caso da corrupção, como se a corrupção envolvesse somente alguém que recebe, sem que não houvesse ninguém disposto a pagar vantagem indevida ao agente público. Existe aí um papel extremamente importante do setor privado nesse enfrentamento à corrupção. Não dá para esperar que apenas a justiça criminal funcione, que o governo mude leis que diminuam incentivos e oportunidades da corrupção. Sim, isso também é extremamente importante, mas o setor privado pode fazer uma grande diferença
dizendo não ao pagamento de propinas. As vantagens são de curto prazo, talvez tenha um ganho econômico momentâneo, mas os riscos reputacionais e os riscos para a sua empresa são enormes. Vejam o que aconteceram com essas grandes empresas brasileiras da construção industrial e as grandes dificuldades que elas estão passando depois de terem sido descobertas as práticas desses crimes. Mas o voto mais assim, interessante foi da ministra Rosa Weber. Eu já trabalhei com a ministra Rosa Weber, tenho uma grande apreço pela ministra Rosa Weber, uma juíza até do Rio Grande do Sul aqui, uma magistrada excepcional, qualificada. Ela tem uma postura mais conservadora de magistrada, não fala com a imprensa, no fundo ela está certa, todos os demais estão errados, inclusive eu aqui. Mas o fato foi um voto que até a questão de fundo da presunção de inocência foi tocado mais de leve. Mas a ministra apelou para valores que são extremamente importantes para o Estado de Direito e para o exercício da magistratura, para a própria questão da ética da magistratura. Você consolidou uma jurisprudência, você não muda ao sabor do acaso. Ah, então a ministra faz um voto. A ministra faz um voto muito eloquente, especialmente para quem é da área da magistratura e da área jurídica, e aquela é uma mensagem, olha, você não pode variar os seus critérios de interpretação da lei, os seus critérios de julgamento, segundo muda o acusado, ou segundo, ou sem que haja uma razão relevante para a mudança da jurisprudência.